O Patrick dominou, chegou, deu um tapinha na bola, mas Zé na ponta esquerda, cruzou, jogou lá dentro, vem a zaga do Timão. O juizão marca pênalti. O juizão Wilton Pereira Sampaio marca pênalti do Ramiro no ataque do Internacional. Pênalti pro Inter, Fred. É, o Ramiro conversa com o árbitro Wilton Pereira Sampaio e diz: vamos ver, calma, vamos olhar a câmera, vamos ver. Mas ele marcou na hora a penalidade. Pelo lado esquerdo, em alta velocidade, Patrick e também Moisés. Moisés foi fazer o cruzamento, a bola bate no braço do Ramiro, que tá dando ali o carrinho, seria o braço de apoio. Aí depende da arbitragem, vai marcar a penalidade, confirmar ou não, através do VAR. E aí, craque Neto, 31 passados, é o primeiro tempo do jogo. O juizão apontou direto ali o Wilton Pereira Sampaio, o pênalti no Beira Rio, craque Neto. Olha, é assim, ó, essa nova regra, né, ela é uma regra assim que ela deixa a gente muito louco, porque a hora que ele dá o carrinho, esse Ramiro, ó, ele bota... Porque é o braço de apoio, o braço de apoio não se marca pênalti. É aquilo que a gente sabe, é que o braço de apoio não se marca pênalti. E ele tava no braço de apoio, né? E tem que ver o VAR, essas coisas. Pra mim, sinceramente, não foi pênalti. É um absurdo marcar um pênalti desse. Porque pra mim, o braço de apoio... E ele tá lá conversando com os caras. E aí, pelo aquilo que a gente viu da nova regra, a nova regra diz: braço de apoio, você não marca pênalti. Não tem como ele tirar o braço. Porque não tem como ele tirar ele o braço. Vai caindo. É o braço de apoio. Pra mim, não foi pênalti. Fazer o sinal, visualizou, não marcou o pênalti pro Internacional. Ele acaba voltando. Para o corredor central, entregou pra Yuri Alberto na grande área, pela ponta esquerda, vai fazer, bateu, é bola na rede. Tá impedido. Impedido. Vai voltar o gol. Você vai ver os colorados chorando. O bandeira deu, pra impedido. Mas muito impedido, não é pouco não. Muito impedido. Não é pouco, tá muito impedido. Gol irregular. Na bola do campo do defesa, Heitor de cabeça, volta, serve para Marcelo Lomba, goleiro do Internacional, domina na sua grande área. Vamos fechando, tem 40 mil este primeiro tempo do jogo, já tem intervalo interativo. O craque Neto vai comandar a equipe esportiva da Rádio Craque Neto, Sidney Fragoli, lá vem Internacional, é bola solta pelo campo da defesa. Alô, Pedro, diga lá. Tem gol no Morumbi, Luciano marca de perna esquerda de falta. Falta do gol do São Paulo em cima do Flamengo. No momento, o São Paulo vai vencendo a equipe do clube rubro-negro e por 1-0 nesse minuto final da primeira etapa. 1-0 no Morumbi, São Paulo pra cima do Flamengo. 1-0 no Rodinei, ligado na Rádio Craque Neto, já tava vibrando com o celular na mão. Você, Rodinei, que tá fora do jogo. Em tempo real, hein? Agora um frangaço do goleiro. Um frango do goleiro pra mim. Fez a barreira ao contrário. Um erro incrível de fazer a barreira ao contrário. Vai no canto da onde não tinha que ir. E aí a batida foi forte. Não pode, né, tomar um gol como esse. E agora o Internacional título, por enquanto. Tem gol? Tem gol no campeonato. Tem gol no campeonato brasileiro. Dando o pai do filho do Espírito Santo também. Tem que ser do Flamengo. Tem que ser do Flamengo. É do Flamengo? Vamos ver. Gol do Flamengo. Flamengo Opa! Marca 1-1 contra o São Paulo. Gol de Bruno Henrique depois de cruzamento do Arrascaeta na grande área. A bola sobrou para o Gustavo Henrique, que lançou fácil para o Bruno Henrique cabecear e fazer o empate. Por enquanto, 1-1 e Flamengo no momento campeão brasileiro. É futebol, todo mundo. Gol do... Tem gol. Opa, pois não, hein? Agora, informador. Esse goleirão tá de brincadeira, cara. O São Paulo marca o segundo gol em cima do Flamengo. Gol marcado por Pablo no momento.
2-1 para a equipe do Tricolor Paulista, vai dificultando ainda mais a vida do clube rubro-negro, mas de fato ainda o Flamengo vai sendo campeão brasileiro porque o Inter está empatando com o Corinthians, mas o gol foi marcado por Pablo, 2-1. Na verdade o Internacional daqui a pouco ganha o título, porque aqui o Flamengo está fazendo força para perder o título, é uma coisa impressionante. E mais, o goleiro do Flamengo de novo entrega a bola no pé dos caras para fazer o gol. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Todo mundo esperava que o São Paulo jogasse mal, certo? E o Flamengo ia ganhar de goleada, pelo aquilo que o São Paulo fez com o Botafogo. E todo mundo, até agora, por exemplo, que não acabou o jogo, ainda não tem... Todo mundo imaginava, ou imagina ainda, que o Internacional ia deitar no Corinthians, que me parece é o contrário. E o Gustavo Henrique estava dando condições. Até isso, ele é... tá ruim em relação ao Flamengo. Só que é o contrário. Quem joga mais é o São Paulo e o Corinthians. Diferentemente do Inter e do Flamengo, que disputa o título. Trabalhou, lançou no meio, que era grande, era pela ponta direita, deu a Praxedes, dominou, cruzamento, a bola vem para o gol, Cássio! Aquele cabeça! Desculpa, eu não arrisco você. Vamos lá, de novo, bola levantada para o gol, Cássio! Aquele cabeça! Cássio! Cássio, galera, corintiano! Já, olha não. O Corinthians! Caralho, o Jô! Caralho, faz o gol, velho! Só para você entender, a bola foi cruzada da direita, o Jô tava na pequena área... Passou por ele, ele não fez. Não chegou. Cruzamento, a bola vem para o gol, Costa cruzou. Thiago Galhardo subiu, Gil. Que isso, Gil? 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 Viu na live, Costa trabalhou, levou pela ponta esquerda, tabelinha para Galhardo, voltou para Costa, cruzou. Edenilson! É bola na rede! Internacional vão pra cima do bandeira número 1, Fabrício Vilarinho da Silva. Alô, Fred! Todo mundo vai pra cima, ele fala calma, vai ver, o VAR vai olhar. Eu achei gol normal. Eu também achei. Edenilson toca, lance cruzado pelo lado esquerdo, ele dá um carrinho, toca já sem o Cássio, já batido. O time do Internacional tá revoltado. Tava adiantado. Impedido, porra! Impedido, caralho! Tava adiantado. Impedido, Edenilson. Acabou, velho. Aponta o centro no gramado, Wilton Pereira. Acabou. Termina. Acabou o jogo. Acabou o jogo. Caralho, Flamengo campeão. Acabou o jogo. Flamengo é campeão brasileiro na temporada 2020. Internacional e Corinthians terminou com o placar de 0-0. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo, eu sempre irei dizer, graças ao Corinthians, que vocês ganharam o título. Diga-se de passagem, tem que todo mundo no Rio pagar pau pro Corinthians, porque o Corinthians é o Corinthians, e acaba agora aí pra vocês. Corinthians é Corinthians, tá aqui ó, Mundial, Rádio Craque Neto, arrebentamos todo mundo, um monte de gente triste, foda-se quem tá triste. Foda-se, ninguém tá triste, eu tô feliz, Flamengo campeão, graças ao Corinthians, o maior time do mundo. Foda-se quem tá triste, o Corinthians deu o título pro Flamengo. Tá aí, o Flamengo é campeão brasileiro, bicampeão Flamengo, termina o jogo também no Morumbi, termina no Beira-Rio, Inter 0, Corinthians também 0, o Flamengo do Rogério Ceni é campeão brasileiro em pleno Morumbi. O impedimento do Edenilson, André Ranieri. Todos os jogadores do Internacional partem para cima do auxiliar número